Don't you think that it's boring how people talk? Making smart with the words again. Well, I'm bored. Não é quando? Vai pra frente. Vamos lá. Vai, vai, vai. Não dá pra... Bater mais e travar? É. Porque inverter fica feio, né? Melhor ter ela pra fora, né? É. Nossa, jogamos um sarrafinho desse aqui. Intensidade justa, sabe aquilo que vai tirando? Mas dá pra tirar de outra tábua. Vamos ver, ó. Tem até tábua aqui, ó. Ué, esse aqui não dá? Talvez nem use. Ah. Ah, mas também não precisa nem ser essa dura, né, filho? Não. Isso aí, ó. Ela é mais grossa, né? Bom, essa aqui é mais fina. O cara é grande, não vai que vai usar tudo isso. Não. É, mas não fica tanto pra fora, não, né? Só ver se não... Ou também esse aqui, ó. Qualquer coisa dá pra travar facinho se ela entrar com pressão, né? Ah! Ah, vamos fazer isso então. Tentar fazer ela entrar com pressão. Isso aí é mais fino, né? Vamos cortar. Vamos cortar. Nossa, mas isso não quer ver se eu acho não, né? Nada, quer medir não, pra ver certinho? Fazer uma medida? É, isso daí dá errado. Nossa. Tem que cortar pra cima dessa risca aí então, né? É. Eu dobrei esse ferrinho aí, ó. Trava aqui, uma ponta que fica aqui. Ele fura aqui e fura a madeira, só com o pino. Que não cai lá embaixo. Eu só tiro o pino. E aqui mesmo, fica a mesma coisa. Agora foi um pedaço assim, pode ser menor aqui, tá vendo? Só segurando assim, ó. Aqui não pode parafusar. Não, não, aqui tem que ser pino primeiro. Mas dois, né? Pra ele virar. Dois pinos aqui que só pega e puxa com a cabeça, né? E ergue, ele sai, ele fica travado, não vai sair, né? Só sai. Pera aí, mas dá pra eu tirar de lá, tirar tudo daí? É. Porque só aqui, só vai ficar bom, você entendeu? Só aqui. Mas pode empurrar, sei lá. É, ele não vai por causa disso, filho. Já que podia furar agora, é mais fácil segurar, né? É. Bom, que faz, gente? É, você não sabe nem que buraco a porta também, né? Aqui, ó. Vou furar aqui. Vamos ver. Nossa, filho. Nossa, quebrou a porta da bosta. Pai, é duro fazer força desse jeito, capturar. É. Vamos parar de fazer? Não, vamos fazer. Eu tô cansado já, eu tô estressado com tudo. Eu gostei tanto de ver essa broca lá no interior, eu só tinha uma. Ai! Onde tem essa broca pra comprar? Não tem, filho. Não existe. Só se for da Fernanda Rola. Isso aí é que eles pegam de lá da... Lembra falando da Embraer? Pega alicate pra nós, segurar com alicate. Cagada minha também, não ia imaginar isso. Cadê o fio? Ai, ai, é duro, viu? A gente sofre antes e sofre depois. Editando vídeo e gravando. Eu sei que eu quebrei muito... Peraí, acho que tá suja a câmera. Não vou editar não, vai assim mesmo. Eu sei que eu quebrei muito mais coisa sua, pai. Como uma garrafa térmica, uma vez saindo da avó. Entre outras coisas, eu sempre tive mão mole, sempre derrubei as coisas e acabei quebrando. Algumas coisas eu sei que teve mais valor pra você, algumas outras não. Por exemplo, garrafa térmica a gente consegue comprar de volta, embora não tenha te dado outro. O cara novo talvez acho que nem trabalhava na época, mas... Desculpe. Eu fico chateado pra caramba, porque... O relógio mesmo é uma coisa que eu nunca vou poder te dar de volta, né? Eu nunca falei isso aqui pessoalmente, meu pai, tô falando aqui pelo vídeo. Ei, Jesus amado, mas tá bom. Pelo menos de algum jeito tô falando, né, pai? Mas eu sei que você me desculpa e não liga tanto, acho que quanto eu me cobro pelos erros que eu fiz. Mas eu me cobro bastante porque eu sei que é algo que eu não vou conseguir te dar de volta, igual a broca e o relógio. Talvez por condição financeira, e algumas coisas eram antigas e já nem vendem mais, né? Mas tudo bem. Gente, eu vim aqui porque eu resolvi mostrar pra vocês o pinteiro, como é que ele ficou. Já que eu vi que o vídeo seguinte eu nem falei nada sobre o que aconteceu. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar. Olha aí, porque aqui eu não vou dar spoiler de muita coisa. Na verdade aqui eu tô dando um spoiler, porque isso aqui não tinha até o vídeo que vocês viram. Mas tudo bem, não tem problema, é um micro spoiler. Ai, olha aí, gente. Aquelas tábuas que no começo do vídeo estavam presas aqui atrás, nós cortamos ela do tamanho ideal e colocamos aí. Nós não, né? Meu pai, ele que fez pra mim. Pera aí. E eu fui ver lá seu nome, Foze. Foze Léo. Tá sempre vendo meus vídeos aí, sempre comentando. Fui ver seu comentário lá, porque você tinha me perguntado sobre os pintinhos. Então, como você pode ver, eu tô com bastante pintinhos ainda, tem alguns lá dentro. Mas final de semana que vem eu vou levar pra uma pessoa, não sei se posso falar. Mas enfim, eu vou levar pra uma pessoa. Ele acabou ficando com todos. E eu ia ficar com alguns, na verdade eu vou ficar com alguns que tá lá dentro. Uns com topete de osso, eu separei a cor. Porque eu não, são uns que eu não tenho aqui em casa, né? São cores, aliás, cores que eu tenho, mas que tá faltando. Por exemplo, eu não sei se vai ter perdiz prata como essa, mas a perdiz dourado parece que tem um e eu só tenho uma. Então eu vou pegar algumas aves reserva. E como o galinheiro ficou maior agora, eu posso ter mais aves também, né? Então é isso. A única coisa que vocês não viram, eu acho. Ah, é a tampa lá atrás também. A tampa não. Essa caixa, tá vendo? Como andava fazendo muito frio, para os pintinhos que saíram de lá de dentro não ficar aqui totalmente no relento, eu colocava essas caixas e colocava eles para dormir para dentro. E aí quando chega a noite, esses pintinhos aqui correm lá para dentro e vão dormir lá dentro da caixinha. Esses aprenderam. Esses aqui que vieram depois não aprenderam e eles dormem para fora mesmo, porque a época que eles vieram para fora já não tava mais tanto frio. E aí eles ficaram de boa. Belezeira, gente? Eu poderia ficar até mais tarde. Olha lá, um entrou pra dentro lá já. Filmar pra vocês eles entrando pra dentro. Mas como eu tô terminando de editar esse vídeo agora, eu preciso dessa parte pra postar lá pra vocês. E pra mim tá postando no outro dia. Se eu deixar pra terminar esse vídeo mais tarde, vai ficar muito enrolado pra mim. E amanhã eu não vou conseguir fazer as coisas. Amanhã é dia de eu lavar a lavanderia e lavar a... embaixo da goela dos bichos. Aí o Calopsita botou um ovo lá embaixo. Tô precisando lavar isso aqui também já. Já tá bem sujinho o fundo, né, piratão? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço. E até o próximo vídeo. Desculpa aí. Vocês sabem, né? Às vezes a gente fica meio... Não sei o que tá tirando aí. É o camundongo. Ih, não posso falar disso ainda. Spoilers. Fui, até o próximo vídeo.